pessoas! E hoje eu quero te ajudar a fazer um almoço muito mais gostoso. Então, para isso, eu separei algumas receitas deliciosas para vocês. Então, bora? Gostaram das receitas de hoje? Fala pra mim qual que você mais gostou e vai fazer aí no próximo almoço. Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. E se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra receber as notificações e não perder nenhum vídeo. Deixa aquele seu like com muito amor, porque ajuda o canal a crescer. E dá uma olhadinha nos vídeos que estão aparecendo aqui do lado, que tenho certeza que você vai gostar de algum. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.